não adiantou nada. Descreve ser feliz, mas com muito gosto. A melhor maquiagem é um sorriso no rosto. Do seu jeito que ninguém entende, mas deseja tê-la, mas almeja tê-la. No celular retocando batom, vindo mensagens que acabou. Ele fica só, mas não sem ninguém. E o amor já foi melhor, hoje melhor é viver bem. Agora ela tem amor de pipa voada e coração de marguerita gelada. Corpo de Patrícia, mente da quebrada. Um dia foi amada, mas não adiantou nada.